O Marlon, ele pergunta aqui, um beijo, Marlon. VS 650 ou NC750X? Tem 1,88m, 105 kg, uso diário, muitas viagens. Bom, se é uso diário. Uau, Marlon, que pergunta, viu? A decisão é sua, tá? Mas eu vou te dar pontos positivos, pontos negativos. É difícil essa sua situação, porque você usa diariamente. Então eu deduzo que você deve ir para o trabalho todo dia, né? Se você tem uma distância curta do seu trabalho e pega pouco trânsito, pouco engarrafamento, a Versys ela vai te atender legal, tá? A Versys é uma moto péssima para o meio urbano, péssima. As duas são trambolhão, tá? A NC e a Versys são motos grandes para o trânsito pesado, são dois trambolhos. Mas são motos para rodovia. E aí a Versys 650, ela para pequenos trajetos na cidade, elas vão funcionar. Se você for para longos trajetos na cidade, muito engarrafamento, muito trânsito, cara, você vai penar com a Versys. É um porre. Ela esquenta, ela tem torque em baixa, muito ruim, né? Ela tem pouco torque em baixa, ela é um motor mais girador, ela entrega torques em maior giro, então ela esquenta. Não é o fim do mundo, mas é chata, tá? Não é o fim do mundo. Mas quando vai para essa situação que eu citei, trânsito, distância, para o trabalho, muito carro, porre, a NC750 é matadora. Ela é uma CB500X maior. A NC750X é incrível. Ela é absurdamente econômica, ela tem torque em baixa. Cara, eu fiz um teste aqui na moto do meu querido Luciano, alguns anos atrás, e eu saí em quarta marcha. Saí com ela no engarrafamento em quarta marcha para mostrar o tanto de torque que essa moto tem. Quarta marcha. Saí da inércia. Então é uma moto absurda. E muito econômica. Então, para esse uso diário, mais chato, aquele trânsito travado, a NC é mil vezes melhor do que qualquer outra. Tá? Do que V-Strom, do que qualquer outra. A NC é uma, como eu disse, é um CB500X maior, mais bombada. Mas aí, quando vai para a rodovia, a NC não é legal. Ela funciona, mas ela tem um custo menor de suspensão, se for a NC atual, né? Essa versão nova que veio em 2022. Se for essa, ela já vem com um custo de suspensão menor, ficou pior do que as anteriores. A vantagem é que ela já tem controle de tração, ela já está atualizada, tem um painel legal, ela está linda, mas ela continua com as mesmas vantagens de motor, 7 kg de torque, torque pra caramba, em baixa. Aumentou um pouco a potência, 58 cavalos, mas isso não é problema, porque para viajar 58 cavalos é mais que o suficiente, então não vou colocar essa questão de empecilho. Mas o custo da suspensão da NC é péssimo para viagens, principalmente aqui no Brasil. É péssimo, horrível. Todo mundo que comprou essa moto disse, cara, não é legal. Foi o ponto negativo dessa moto, a Honda cagou, cometeu um erro. Essa moto ela foi adequada para a Europa e a gente recebeu essa moto com esse custo de suspensão reduzido. E a Versys, neste ponto, é uma roadster, é uma moto de rodovia, é uma monstra, cara. Ela é maravilhosa. Aí você vai para qualquer lugar do Brasil, cara. Você vai para tudo, quanto é canto. Até se você pegar um piso mais acidentado, você vai. Com jeitinho, com cuidado, mas você vai. Então a Versys é uma baita de uma moto para viagens, sabe? Mas ela tem um consumo péssimo. Ela não tem um consumo igual ao de NC. Tanto na cidade quanto em viagens. O grande chamariz da NC é economia. Ela é mais barata de manter, mais barata em seguro, dependendo da região, mas geralmente o seguro dela é mais barato. Ela é mais barata em tudo. Ela é mais barata de manter para a sua categoria. Só que ela tem um desconforto. Tá? Se você pensar na razão, a NC é melhor. Ela só tem um ponto negativo. Custo de aquisição é mais alto. Ela não vale o preço que a Honda pede. Como eu digo para vocês, quando passa da baixa cilindrada, que é até 450 cilindradas, quando sobe isso, a Honda já não vale mais a pena. A Honda já perde o seu sentido no Brasil. Poucas pessoas vão nas motos da Honda, a não ser que não tenha opções de concessionários de outras marcas. Quem compra uma Honda que está no interior é porque não tem opções. É porque só tem Honda mesmo, o cara vai comprar Honda. Mas o cara que tem várias outras marcas, ele não vai para Honda. Ele não vai. Porque ele vai, faz a conta, ele vê que a Honda não entrega. É o caso da NC750X. Ela é caríssima, mas ela não entrega tudo que uma outra moto, uma Triumph, por exemplo, entrega.
ou que uma Kawasaki entrega. A Versys é muito melhor do que a NC em relação a isso. A nova Versys tem controle de tração, painel TFT, tá linda, completa. E ainda você compra pelo preço de uma NC750X normal, você pega uma Tourer completa, uma Versys 650 completa. Então, se você está ponderando preço, a aquisição de uma NC750X é maior, mas o custo de manutenção e seguro são menores. Então, a longo prazo, preste atenção, são duas coisas diferentes, tá? Que eu vou falar aqui. A longo prazo, a NC750X, em relação a custo-benefício, ela é mais interessante. Uma Versys, ela, a longo prazo, ela vai ficando cara, porque a manutenção é cara, o seguro é caro, caríssimo. O seguro de Kawasaki é caro, porque Kawasaki caiu, tombou, é PT. As peças são caríssimas. Não pense que a NC também a peça é barata, mas a Kawasaki é bem mais cara. Então o seguro da Versys é mais cara, o preço de aquisição é mais barato, custo de combustível de uma Versys é mais caro, manutenção é mais cara. Então você tem que colocar tudo na ponta do lápis. Se você quer maior conforto, potência, segurança e bem mais agradável de você pilotar na rodovia, Versys. Mas aí você vai ter o contraponto do preço. Você vai pagar um pouco mais por isso. É o fim do mundo? Não. Não. Para você que roda, viaja muito, é melhor a Versys, cara. Mas se você quer custo-benefício absoluto, mesmo pagando mais caro, mas a longo prazo, e tendo uma boa moto para viajar também, mas menos confortável, menos agradável, NC750X. Mas para o dia a dia é melhor. Então são dois pontos divergentes, né? Pontos positivos, negativos. Eu não estou dizendo que uma é melhor do que a outra, mas ela tem perfis. Elas têm o mesmo perfil, mas peculiaridades, a palavra é essa, peculiaridades que fazem algumas pessoas, por isso que é muito pessoal isso, algumas pessoas vão para a NC, outras vão para a Versys, por isso que eu não digo, ó, quem comprou a NC fez uma compra equivocada, de forma alguma, cara, de forma alguma. Tem gente que prefere comprar uma moto maior para estar no trânsito, tem pessoas que compram, que tem condição, obviamente, que compram uma moto maior no trânsito para poder ter uma maior segurança, vocês acreditam? Porque moto maior no trânsito é mais bem respeitada. Tem gente que vai achar que isso é uma tolice, mas não é, gente. Não é. Tem gente que está no carro que só respeita quem está na moto maior. E tem pessoas que preferem ter uma moto maior dessa, mesmo tendo todos os desconfortos de um trânsito numa moto maior, para ter mais segurança. Enfim, tem gente que faz isso. Aí a NC750X, para quem vai todo dia para o trabalho com a moto, é excelente, cara. A economia dela é absurda. E já uma Versys não faz sentido nenhum rodar na cidade. Agora, quando você vai para a rodovia, a Versys dá show. Dá um banho na NC. Então, tem perfis de pessoas que escolhem uma e a outra. As duas são ótimas, as duas são altamente recomendáveis, mas eu, pessoalmente, eu não usaria NC no meio urbano, eu teria uma outra moto. Eu estou falando da minha realidade mesmo. Se hoje eu tivesse a opção de comprar um NC, eu compraria, mas eu iria para rodovia. Só que não faz sentido na rodovia. Então qual seria a minha opção? Uma Versys. Eu teria uma moto menor para rodar na cidade e teria a Versys para viajar. Contas empilhadas, vida apertada, mais uma prestação que vai vencer.